Tanto que o padre diz, até que a morte o separe, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza. O padre devia falar, na saúde e na doença, na tristeza e na felicidade, na riqueza e nisso aqui que vocês já estão. A festa de casamento é diferente. A do rico tem recepção, né? A do pobre não tem isso, ela vai direto pra festa. Não tem negócio de, ai, canapés, ai, negocinho. É coxinha mesmo, risole, pastel, os meninos com as mãos tudo engordurado. Ei, mãe, eu comi foi 3 coxinhas. Eu. Não pode, cara. Isso é muito diferente. A alegria do rico é sair da festa com a lembrança, que é o quê? O chinelo. Não é como do pobre. Porque a alegria do pobre quando sai do casamento é ir levar um pedacinho de bolo dentro do guardanapo. Não, é que é só pra me levar pra mãe. Quer ver? Olha aqui, pra gente. Os Cavaleiros do Apocalipse. É, pode ser também Cavaleiro do Calypso! Muito engraçado mesmo, mas é Apocalipse mesmo. Porque por onde vocês passam, acontece uma hecatombe. Oh, meu Deus, não sei nem o que é o hecatombe. Isso aí é só porque eu sou feio e moro longe. Isso é preconceito. Sabe o que é? Que o cunhado, o cunha, às vezes desconhece a gente. Oh, meu Deus, e qual é a confusão que a gente poderia causar nessa casa, mano? Ah, meu netinho! Meu Deus! Que saudade, cara! Meu Deus, eu tenho uma notícia! Eu vou casar com Braguinha! Vai na minha cara, Rosa! Meu filho! Muito bom saber isso, José, muito bom! Vou aproveitar e falar com o psiquiatra! E a cerimônia não é feita por um padre? Nossa senhora, vó, peraí, só me conta bem direitinho. Que história é essa de casamento, vó? Eu recebi uma carta de amor. Carta de amor? Sim, o Braguinha passou na copa, deixou essa carta e nela ele me pede em casamento. Meu Deus do céu, algo de errado não está certo, meu Deus. Vó, às vezes a senhora está se precipitando, não cai no precipício. Nem todo S que parece é S. Ai, eu vou contar pra ela. Boinha, esse S não é da senhora. Eu sei que esse S não é da senhora. Eu sei que esse S é da Santinha mesmo. Ah, meus filhos, meus meninos, agora só a morte nos separa. Pelo amor de Deus. Beijo, oh, meu amor. E agora, beijo, velho? Beijo, oh, meu irmão, o que, velho? A gente tem que separar eles. Como é que você vai separar eles, idiota? Deixou a porteira aberta, o touro entrou. E aí, o que a cabitinha achou da carta? Ai, problema é isso. Quem pegou a carta foi a voinha, meu filho. Dona Santinha. Mas você ia avisar pra ela que não era pra ela, né? Vainha, nesse momento, elas devem estar mudando o status do Facebook. Homem, mas vocês não entregaram a carta na mão de Severina, não? Era pra ser em mãos, né, macho? Mas nós conversando com ela lá na cozinha, perguntando como é que ela queria pedir de casamento, ela disse que queria que fosse uma surpresa. Aí nós, em vez de entregar em mãos, deixamos lá em cima pra ela achar, com um Szão escrito. Aí Dona Santinha achou a voinha. Ai, velho. Oh, meu Deus, eu vou. Oh, meu Deus do céu. Tá bom, velho. O nome dela isso aqui, minha gente, reunião de família, é? É, família mesmo. Vai se acostumando, viu? Porque vai pintar um casamento aí e se der certo o casamento, olha, nós vamos ser parentes. De jeito nenhum. Cato na madeira, vóinha bem criada, se casar com o porteiro do prédio. É o quê? Painho? Que história é essa que o senhor vai casar com a ré? Quer dizer, com Dona Santinha? Uma ova. E vocês tratam de consertar essa presepada. É, pai. Pelo menos vocês estão mais rápidos do que certas pessoas. Olha, Gleison, é direta, Gleison. Fala na minha cara. Voadora. É na cara, você fica aí me enrolando e vai acabar entrando pra família de outro jeito, podendo entrar pelo meu, que é muito melhor. Aí, Braguinha, pra você ver que não sou eu, viu? Você pode se esfregar em mim que seu pai tá aqui, depois ele fica me batendo, você sabe o que que é. Eu não vou... Eu vou botar só o dedinho, só pra dizer. Tá com palma! Tá com dedo! Esse negócio de meter o dedo. Ah, sério? Ai, até lá! Não foi eu, não, foi ela, rapaz. Eu não. Tô te falando. Eu inflei só!